passar de ficha a andar sozinho. Lá no final. Queres que eu comprar uma coisa? Não, só foi para reabastecer. Pela sinfonia. Eu prefiro entrar em pânico já. Não, o casaco, se calhar. Não, o casaco não dá. Olha, olha quanto está por cima dos dois. Sai daí que ela vai para aí. Pá, o que é que eu fumar? Ficavas melhor a filmar aqui de cima. A ver. Olha este puto. Olha, ela vai dar para aqui. Deixa cá tudo aqui de cima. Parece que eu vou entrar.
as linhas, estamos está perfeito.